How to free my dragon, dragon, throne. How to free my dragon, throne. How to free, how to lead. Three and dragon, dragon, three. How to speak and bring it low. Bring it down, bring it down, bring it down, low. Bring it down, we. How my free, how my spring and lead and free. How my low, how my stone. How my read and lead and low. Fala galera do canal Koi Player, beleza? Tamo aqui com mais um vídeo no canal hoje. E hoje galera, tô aqui na sessão por convite, ó, com alguns amigos aqui pra ajudar a fazer esse vídeo que demorou. E hoje galera, vou estar ensinando vocês aqui, ó, a como jogar melhor na praia, beleza? Tá dando uma dica pra vocês aqui. Tô aqui junto com a rapaziada, quer ver, ó? Solta o fogo de artifício aí, galera. Aí, ó, agora sim ficou top o vídeo, hein, mano? Então galera, já queria estar deixando um salve aqui, ó, pro meu amigo... Deus da morte, galera, beleza? Pro TX moleque chato, galera, beleza? Pro Hypnoct 420, demorou? Salve pra vocês, hein, mano, demorou? E, galera, vou tá divulgando o canal do meu amigo aí também, TX moleque chato, XT, demorou? Esse aí é o canal dele, ó, tá deixando um print dele pra vocês, beleza? Passem lá, link do canal dele vai estar na descrição do vídeo, demorou? E, galera, vou começar aqui com as dicas aqui, né? De como jogar melhor aqui na praia, entendeu? E galera, vai ser assim, ó. É, um inscrito me pediu a como jogar melhor na praia, básica, tá vendo, entendeu? Mas só vou ensinar na praia, beleza? Então galera, primeira dica, quer ver? Ô moleque chato, vai lá onde eu vou tacar aquela RPG, ó. Abaixa um pouquinho seu headset fazendo um favor, mano. Beleza, desliga ali. Quer ver? Galera, uma coisa que eu faço nos vídeos, ó, que ajuda bastante também no X1, que eu vou estar ensinando vocês agora, ó. Que vocês podem ver que, tipo, um exemplo, quando eu mato o cara na sniper, assim, ó, vocês podem ver que eu tá com uns lança, né? Então, galera, essa aqui vai ser a primeira dica, quer ver, ó? Um exemplo. Quer ver? Eu vou matar você aqui, beleza, ô moleque chato? Ó, ó galera, matei ele, matou o cara, taca um, dois, três lança, entendeu? Aí já puxa a sniper de novo, beleza? Aí já vai tá tremendo a tela dele quando ele nascer, beleza? Essa aí é a primeira dica, galera, ó. Tá lá, ó, o cara tá lá, pá, matou na sniper, taca um, dois e três. No máximo três lança, beleza, galera? Caso ele esteja demorando pra nascer, você taca quatro, beleza? E essa aí foi a primeira dica, galera. Porque daí quando você tá com os lanças, já vai estar tremendo a tela dele. E ele pode até nascer morrendo no lance, entendeu? Então, galera, essa aí foi a primeira dica, ó. Agora eu vou estar ensinando mais uma dica pra vocês aqui, quer ver? É... agora é um bugzinho de respawn, mais ou menos assim, né, galera? Quer ver? Galera, o bug de respawn aqui na praia é meio que fácil, entendeu? Mais fácil do que na base, mano. Ó, um exemplo. O só não vai funcionar aqui com nós, por causa que ele tá adicionado como amigo, né, o moleque chato. Mas vamos fazer assim, ó. Quer ver? Ô, moleque chato, vai ali, ó, onde eu vou tacar RPG. Aí, galera, quer ver? Só, ó, acho que não vai dar certo por causa que ele tá adicionado como amigo, mas... na hora que vocês estiverem tirando X1 vai dar certo, beleza? É assim, galera, ó. Tipo, ele tá aqui, ó, pertinho de mim. Se eu matar ele... ó, tacar os lança, né? Ele vai estar nascendo mais longe, ó. Ele vai estar nascendo lá, ó. Olha lá, onde eu apontei pra vocês, tá vendo? Ele vai estar nascendo mais longe. Então é assim, ó. Se vocês matarem ele aqui mais pra perto, tipo onde o lance tá explodindo, ele vai nascer lá, ó. Mais pra frente. Se vocês matarem ele agora, tipo... aqui, ó, onde eu tô mirando, um pouquinho longe, né? Ele vai nascer mais perto. Ele vai começar a nascer por aqui, ó. Entendeu? Então é assim, galera. É simples o respawn da praia. Matou longe, nasceu mais perto. Matou perto, nasceu mais longe. Entendeu, galera? Isso aí foi a segunda dica que eu dei pra vocês. Agora demorou. Galera, essa dica aqui... não sei se é muito útil na praia, né? Mas caso o cara nasce nas suas costas, vocês... é, tem que saber essa regra aqui, né? Demorou? Regra não, né? É uma dica, quer dizer. As regras eu já vou estar ensinando pra vocês daqui a pouco. Terceira dica, galera. Caso o cara nasce aqui, ó.
aonde o moleque chato tá, você sai isso aqui, ó. Eu vejo que nos vídeos de muitos, galera, pros caras virar pra tacar RPG assim nas costas, eles fazem isso aqui, ó. Eles miram, vão rolando e viram na tela. Galera, até se virar, o cara já vai ter te matado, mano. Então, uma dica que eu dou pra vocês, ó. Sabe aquele botãozinho que é o analógico, acho que é o R3? Você aperta ele, ele olha pra trás? Então, apertando ele, você aperta a mira também, ó. Vai tá virando rapidão, entendeu? Aí, tipo, ó, ele nasceu nas suas costas, ó. Já vai ter matado ele, beleza? Isso aí é a quarta dica pra vocês, galera. Ô, moleque chato, vamos fazer a dica da sniper agora, beleza? Coloca o colete aí, mano. Coloca o colete aí. Aí, galera, quarta dica agora pra vocês. Ó, não sei se ele vai estar morrendo com dois tiros, mas é assim, quer ver? Ó, calma aí, os caras estão tacando lança. Ó, galera, não morreu com um tiro? O que vocês fazem? Troca pra outra aqui, ó, que é ela que dá tiro mais rápido. Aí tá morrendo aqui, ó, mas como ele tá bugado, quer ver? Ô, moleque chato. Se mata aí, fazendo um favor, se mata. É que você tá bugado aqui, mano. Aí, aí já coloca colete de novo, demorou? Aí, galera, é que ele tava meio que bugado aqui na sessão, ó. Quer ver? Colocou. Aí, ó, quer ver? Fica parado. Ó, galera, um exemplo. Acertou um tiro nele. Ele não morreu, tá vendo o tanto de vida que ele ficou? Aí, rapidamente, você já troca pra essa sniper aqui, ó. Rifle de precisão. Ela dá uns tiros rápido, ó, entendeu? Aí, vocês vêm e faz isso aqui, ó. Fica lá, ó, tentando acertar o cara já vai morrer com um tiro só, entendeu? Então essa aqui é a quarta dica, galera, ó. Acertou um tiro, troca pra outro, acerta com essa aqui rapidão e já era, beleza? Então, galera, essa aí foi a quarta dica, beleza? Isso aqui foram as dicas, galera, que são bem úteis, assim, pra vocês aí que não sabem jogar na praia, beleza? Eu tenho certeza que eu vou ter ajudado bastante vocês com essas dicas aí pra quem não é acostumado a jogar em praia, entendeu? E, moleque chato, bora ensinar as regras agora, né, mano? São pouca regra aqui. É assim, galera, ó. São, acho que, uma regra, se eu não me engano, né? Duas, quer dizer. Ó, primeira regra, galera. Quer ver? Ô, moleque chato. Vem aqui mais pra perto, fazendo um favor. Chega aqui mais perto de mim, fazendo um favor. É, então, calma aí, já vou falar já. Quer ver? Sobe ali na praça, ó. Sobe ali. Ali onde eu vou tacar RPG, ó. Galera, aqui, ó. Primeira regra da praia, ó. Primeira regra. É tipo, ó. Você tá aqui tirando X1 com o cara, pá. Aí você percebeu que ele não nasceu na praia, mano. Ele acabou nascendo ali em cima, ó. Geralmente os caras nascem ali, ó. Entendeu? Aí, mano, se o cara nascer ali, você tem que passivar, mano. Porque é óbvio que o cara não vai passivar pra descer aqui embaixo. Aí o que que você faz? Você passiva e fala pro cara descer, né, mano? Porque aqui ele vai ter vantagem, galera. Ele vai ter vantagem de te matar. Vai ser bem mais fácil dele te matar, entendeu? Então, ó, pegou, passivou, fala pro cara descer, mano. Porque assim, ó, nos vídeos mesmo, quando eu tô gravando, galera, vocês podem ver que eu mesmo, na hora eu passivo, assim. Tem vezes que eu não passivo, tem vezes que eu continuo, né? Aí, galera, aí é critério do seu, vocês, beleza? Critério de vocês, beleza? Aí vocês que decidem se passivo, fala pra ele descer, ou se você continua tentando matar ele ali em cima, beleza, galera? Porque ali em cima é um lugar, assim, que não pode, tá ligado? Vai ser uma desvantagem pra vocês mesmo. É vantagem. É, então, é vantagem pro inimigo. Entendeu, galera? Segunda regra, galera. É... Segunda regra, mano. Aqui, ó. Nas pedras. Mano. Essas pedrinhas aqui, galera. Entendeu? Tem gente que, quando mata o cara, eles já aproveitam vem aqui correndo, ó. Vem aqui correndo nas pedras. E fica aqui atrás dessas pedrinhas aqui, ó. Que são meio que baixas, entendeu? Aí os caras já ficam assim, ó. Quer ver que tem um certo lugar, galera, que você não fica caindo aqui, ó. É mais ou menos aqui, ó. E o cara tá lá longe, entendeu? Segunda regra, galera. Essa aqui. O cara não pode ficar pegando cover aqui atrás, entendeu? O cara não pode ficar se escondendo na praia. Porque praia já é um lugar plano pra tirar aquele X1, entendeu, galera? Então, ó. Segunda regra. Não pode ficar pegando camper na praia, beleza, galera? Praia, ó. É lugar aqui, ó. No solo, ó. Lugar plano, reto. Entendeu, galera? E, galera, vou perguntar aqui pro meu amigo se ele tem alguma coisa pra falar pra vocês. E agora, tem alguma coisa pra falar aí, ô moleque chato?
Então, galera, deixa o like aí no canal, vai ajudar bastante vocês esse vídeo aqui, ó. Pra quem não sabe jogar na praia, foi uma boa ideia do Caio fazer um vídeo explicando. Deixa aquele like e se inscreve aí, galera. Aí, galera, não sei se deu pra vocês escutar, né, por causa que o celular meio que baixa, mas é isso aí, vocês escutaram, né? Deixa aquele like que nem ele falou aí no vídeo, demorou? Se inscreve aí, beleza, galera? Então, galera, espero que eu e o moleque chato aí tenha ajudado vocês aí a como jogar melhor na praia, demorou? Então, galera, vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, demorou? Se não for inscrito do canal, galera, se inscreva aí, demorou, mano? Então, galera, compartilha o canal com os amigos pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. E falou, galera, tamo junto, até o próximo vídeo, falou e fui!